Thank you.
rapaziada do rap, pra rapaziada do pagode, pra tudo fazer uma festa lá pra gente lá, tá certo? Então dia 17, sábado que vem, a entrada é franca, certo? Ninguém paga nada. Vamos, pessoal. Agora chegou o Leandro Macio, vamos pegar a mãozinha dela aí, que a mulherada tá reclamando que tem homem aqui e tal. Então vamos ver agora. Pega nela e vamos que vamos. Vai dançando. Thank you.
Thank you.
the money.